Bom dia, pessoal. Galera, eu vou fazer uma coisa inusitada hoje. Eu vou verificar aqui, ver esse trio aí, esse trio monstro. E é sobre o capítulo novo aí do One Piece, né? Foi feito dia 29. E eu vou dar uma spoilada, eu vou dar uma olhada no que tá acontecendo no mangá, que eu não vejo no mangá, entendeu? E esses caras eu acho firme ver eles. Chapéu de palha, Evandro. Missário, uma coisa assim, no meio. Gosto demais deles três aí. Mais do Evandro, mas os dois aí respondem bem, porque existe tudo, mano, no One Piece. Tá bom? E eu vou estar almoçando aqui. Isso praticamente me hora da pausa, então eu posso, né? Vamos lá. Fala galera, chapéu de palha aqui, e eu sou o Derek. Eu sou o Lipe, e hoje a gente vai trazer para vocês mais uma live dominical, e dessa vez com a participação dele, Levantar Leandro aqui para vocês não verem eu comer muito. Oi. Uma salva de palmas aí, chat. Boa noite, meus amigos de chapéu de palha, para esse chat maravilhoso, né? Prazer estar aqui com vocês de novo. Gente, grande prazer, Evandro, nessa semana intensa de acontecimentos, o famoso capítulo de 40 páginas, né? Um capítulo que o Oda revelou muita coisa, mas, claro, sempre uma grande honra ter você aqui, Evandro, o nosso grandíssimo, maior canal do YouTube brasileiro. Porque o pessoal reclamou uma vez que eu estava almoçando, falando de criptomoeda e tal, que estava aparecendo picanha. Vou deixar só a minha careca aparecer aí para vocês, tá bom? Obrigado, eu que agradeço, porra. Sempre uma honra estar aqui com vocês. Esse capítulo foi foda, hein, cara? Eu li 1 bilhão de vezes esse capítulo aí. Até a gente já inicia aqui te perguntando, Evandro. Diz aí, tipo assim, impressão geral do capítulo, né? Como é que você se sentiu lendo, cara? Como é que você terminou ele? Eu fiquei na dúvida se eu colocava como um dos melhores capítulos do ano, mas até alguns, acho que mais impactantes, assim, mas realmente tá entre ali Qual é esse os capítulo top que eu estou 3 falando? de melhores capítulos. Muita É, informação, coisa compilada, muita coisa. se ele Achou? tivesse tido um golpe decisivo, talvez, naquele final, talvez ele levasse ele pra. Tá no início da luta ainda, né? Dos dois. Tá no Sim. início da luta. Exato. Começou. Acharam melhor que o anterior? Porra, bem melhor. Bem melhor. É que o anterior foi muito bom, mas esse aí foi. Eu também acho que foi melhor ainda. Não, isso foi muito bom. Teve Melhor. muita nuance, muita coisa aí jogada. Muita nuance. Muita Melhor. nuance. Algumas coisas que. Assim, é que essa semana o Oda resolveu ir assistir aqui o canal, né? Todo mundo já sabe. Resolveu dar uma trollada, né? Que eu fiz um vídeo falando sobre as espadas de One Piece. Aí eu fiz uma sacanagemzinha lá, tipo assim, não. Shimotsuki Zoro, kkkkk. Sacaneei. Tá encaminhando, né? Falei, fiz um vídeo sobre a raça do King. Sem. Esse negócio de raça, esse negócio de espada, esse negócio de cultura no One Piece é muita onda, cara. O Oda, ele é meio perturbado. Ele tem uma maneira de escrever esse anime que eu fico meio assim, esse bichinho não é normal, não. Sem ler spoiler, obviamente, né? Não era o mesmo nome, mas tem similaridades ali. Então, mas também o Oda já trollou. E claro, a questão do E não é Momaluki tá normal o Oda, rolante. não. Tá acontecendo aí. Então o Oda vem construindo as coisas em cima de palpites errados aqui. Muito bom. Muito contente. Eu acho que, pô, a gente conversou isso já um pouco offline. Tem aquela coisa que o nosso subconsciente, ele identifica a parada. Ele fala assim, esse Momo adulto vem aí. O Zoro Shimotsuki. Mano, é muita onda mesmo, né? E se o Momonosuke ficar grande, todos esses youtubers aí do Brasil aí que falaram sobre essa situação, mano, eles vão se vangloriar, mano. Mas eles merecem, porque eles têm muita teoria. E o Oda, ele faz esse anime pra ter teoria, né? Vamos lá. Que vem aí. Liang e Sanji, fator de linhagem, vem aí. E aí o inconsciente identifica e aí o inconsciente fala, não quero. Ai, meu Deus, por favor. É, não Mas, tem como, cara, é essa coisa dos Zoro e dos Sanji, assim, essa apresentada, né? Falta despertar pra triagem. Ishimotsu. Rapaz, só faltava o Zoro e o Sanji serem irmão, né? Mas graças a Deus isso daí é muita loucura, nunca vai acontecer, porque o pai do Zoro é uma coisa, com certeza, diferente no ano, não tem nada a ver. E o Sanji tem nada a ver com a família dele lá. Já pensou que ele fosse irmão pra eles ficarem brigando um com o outro toda hora também? Ia ser muita onda.
não tem como você não ler esse capítulo e falar, cara, tá certeza, tá confirmado. O Oda tem pra outro capítulo, de repente ele vai. Mas assim, é 99,9% que essas coisas estão acontecendo agora. Fica muito empolgado, né? O que eu tô pensando aqui, né, em falar agora, na real, é que eu tô torcendo pro Sanji libertar. Liberar o fator de linhagem, fazer tudo, mano. Virar quase um soldado da Germa. Tu já pensou o Sanji? É, um soldado da Germa não é nada, mano. Já pensou o Sanji realmente 100% do poder de tudo, fator de linhagem, né, com uniforme e tudo mais. E ele passar do Zorro? Ah, mano, o pessoal do Zorro vai ficar muito na onda. Porque o Zorro é o badass da equipe, né? É o cara. Depois do Luffy, é o cara. Porque se eu falo o contrário, o Oda vai fazer o contrário. O Oda então, é demais. Eu acho que eu vou torcer agora pro Sanji, pô, ficar de pista, virar o Ichiji, virar o Niji, porque aí o Oda faz diferente. Faz e ao se contrário, eu falar, né, que eu quero que ele liberte a Ryokama, que eu morro e tal, se eu falar diferente, sei que vai rolar. Que o meu palpite tá azedando. Tá azedando a situação. Pior que o treinamento do Sanji lá no Zokama lá, ele realmente não mostrou, só mostrou o passo que ele voa, né? Ele não mostrou muitas técnicas de lá. Não sei se ele vai mostrar mais técnica, não sei o que ele vai fazer. Eu sei que o Sanji treinou em muitos lugares, né? Como o Usopp. O Usopp mostra mais as coisas do que vários outros. O Sanji não mostrou muito. O Zoro mostrou um pouquinho, né? O médico, o Chopper, mostrou um pouquinho. Mas o Sanji, realmente, na parte do Okama lá, mostrou muita coisa. Só o voo. Isso não é bom adivinhar. É bom só ver. Você queria o fator de linhagem despertado no Sanji Aço? Eu acho que o Sanji estava, assim, muita coisa já com o traje. Eu acreditava, tem bons indícios dele despertar o fator linhagem. E eu gostaria, sim, pra ser sincero, que ele despertasse. Não sei como ficaria a questão do traje. Se o traje ainda não ficaria muita coisa pro Sanji também, porque ele tem aquela pele de ferro, poder e tudo mais. E, na verdade, o Sanji seria praticamente o único experimento que deu certo, né? Porque ele reteve as emoções, não teria essa coisa do despertar do fator linhagem. Mas eu fico pensando com o traje. Acho que o Sanji ficaria muita coisa, assim, fator linhagem mais o traje. Vocês não acham? Nível Rede Piratas. Ele tá precisando. Tá precisando. Bora trocar de anime. Com que eu tô parecendo essas caretas aqui? Maldito. Ele é um gênio. Sai de lá em Holy Cake, contra os irmãos. Ele já dava indícios assim que você olhava, analisando. Cara, acho que o Sanji consegue lutar contra os irmãos ali, tranquilo. Sim. Os irmãos já eram... O anúncio do esposão. Mas o traje vai ficar muita coisa pra ele. O Zoro vai ganhar um sobrenome. Tá bom, beleza. Mas o Sanji Zoro vai... Ele já tinha um sobrenome. A cidadania. Não vai ter Zoro, que passar. Mas agora é o real. Você vai que o Roronoa é o... Mudou muito até o sotaque, né, do anime. Que antes o pessoal falava Ruffy, né? Agora é Luffy mesmo. Os japoneses foram orientados a falar Luffy, eu acho. Eu acho que em japonês é Luffy, né? E o Zoro, no início, eles falam Lololan Zoro. Achava muito engraçado o jeito que eles falavam o nome do Zoro. Ou é algum jogo de palavra maluco do Oda aí. Não tem nada a ver. E ele era irmão da Queen? Tipo assim... Não, seria primo, né? Seria tipo um primo. Um primo. Mas assim, um irmão de criação. Pra gente dar uma aliviada, né? Assim, praticamente um irmão de criação, quando você vai pensar. Porque tá na mesma família, só que órfão, né? Então, é praticamente um irmão de criação da criança. Isso até muda um pouco a relação dos dois por estarem na mesma família. Ele é tipo neto, ele é tataraneto do Ryuma. Tipo isso, né? É tipo um papo desse, né? Tipo, tataraneto. Assim. E lutou com o Ryuma, né? E chegou e torou o Ryuma no meio, não teve pena, não. 400 anos atrás, né, o Ryuma? Mas, se eu não me engano, no combate dele, ele falou que... Parece que eu conheço esse cara de algum lugar. Uma coisa assim, tem que rever esse capítulo. Ele sentiu que ele conheceu o cara. Muita onda, né? Muita onda, One Piece. Então, faz um tempinho aí. Ele é tataraneto do filho do dono. Das espadas de Wano. Não, acho que também uma coisa muito surpreendente é o fato do Ryuma ser um espadachim de um olho só. E o Oda, ele colocou isso, ele colocou pra provocar, porque... Foi. Cara, tem
nada, assim, mas o Oda, ele brinca muito com isso pra... E é estranho, porque você vê aquela entrevista dele com o Atsuki, o criador de Rurouni Kenshin, que lá no início da série ele falou que ia ter um personagem, que ia faltar um olho. Ele tá pensando nisso há muito tempo, é só pra deixar o olho fechado. É difícil, né, você falar, cara, não... O olho do Zoro era pra ter um tapa-olho depois do time skip. O corte é o olho esquerdo, eu acho, né? E o tapa-olho. Aí ele ia ficar badass. A única coisa que, de todos os personagens que eu não achei bacana, foi só o corte no olho do Zoro. Não teve o tapa-olho, mano. Era pra ter o tapa-olho. Era pra ele ser o pirata do tapa-olho, mano. Não é nada, mas eu falo, tem alguma coisa. Tem que ficar enganando. Eu tendo a acreditar que vai ser essa parada do simbolismo mesmo, sabe? Tipo assim, o antigo herói de Wano não tinha um olho e tal. Daqui a pouco... É, eu vou falar isso. E aí, no capítulo seguinte, ele vai abrir o olho, vai despertar o Sharingan, vai sair o capeta, vai liberar o demônio, vai matar todo mundo. Mas eu acharia que seria mais pelo simbolismo mesmo, do antigo herói, o deus da espada, né? Ele não tem um olho. Inclusive, é um fato curioso essa questão do Ryuma, porque no Monsters, ele tem os dois olhos. Né? E o Oda disse que é o personagem. Eu sei que o povo aí dos Vikings e tudo mais, quando eles cortavam o olho, era para despertar um poder, né, de combate e tudo mais. Eu não sei se o Oda vai dar uma de doido, porque o Luffy ele cortou só aqui, né? E a pessoa, o Oda, fala, ah, tem que cortar o olho para dar um poder. Tchac! Fura o olho dele. É, é doido, né? Personagem. Eu sei que ia me arrepiar uma parada dessa. Ia ser meio satânico. Ele deve ter perdido o olho depois de ter matado o dragão e etc. Ele morreu com 47 anos, né? É, ali ele ainda tava... Ali ele era novo. Os moldes do Zoro. Os moldes do Zoro. É engraçado, porque ele virou um espadachim lendário de um olho só. E sempre teve na nossa cara, quando a gente vê o cadáver do Ryuma em... Eu sei que deve ter alguma coisa a ver com perder a vista, porque... Aquele cara que é almirante, me esqueci. Até tem uma parte que ele fala, ah, eu queria ter... Poxa, vou me emocionar aqui. Ego queria ter meus olhos para poder ver quem é esse cara e tudo mais. No Luffy, né? Me esqueci o Fugitora, né? Uma coisa assim. Então, ele sente, ele tem um haki da observação, eu acho que é da observação, que muito apurado, que com o olho fechado ele sente as pessoas, né? Ele sente tudo, ele praticamente vê. E ele falou que ele cortou os olhos para realmente não ver as coisas impuras do mundo. Parece que foi mais ou menos isso. Mas que ele cortando os olhos, ele desenvolveu outro poder. Será que é isso mesmo? Será que é isso que o Oda vai fazer com os olhos do Solo? Thriller Bark, ele tem, né? Uma ataduraszinha por cima do... Do olho esquerdo. Só que é engraçado que não daria... O Thriller Bark foi um dos arcos mais engraçados do One Piece pra mim, cara. Tu é doido, morri de achar graça aquele Thriller Bark. Ao mesmo tempo que eu ficava com raiva, eu achava graça ao mesmo tempo. Pra saber porque não tem olho, né, o bicho? Então... É, caveira não tem olho. Normal não tem olho ali, né? Então, naquela ocasião... Que o Oda fez. Eu não vamos assim. Puxa aí. Vamos ler aí uns que a gente tava devendo, pô. O Cris. Tu tem o superchat do Cris aí, bro? Que foi o primeiro. Não tô com o Cris em mãos. Tá bom. Eu vou lançar, vou puxar o Cris. Mas antes do Cris, já vou adiantar o Caíto. Tu lembra do Caíto da live com o Bruno, Evandro? Ele lembrava um cosplayer do Mihawk específico, será? Ah, eu lembro. Um cosplay bem singular, né? Um cosplay especial. Ó, ele mandou aqui, definitivamente God Oda sabe brincar. Que hype. Estou teorizando canonicamente até onde esses dois podem chegar. Saudações, tripulação e capitães. Obrigadão, Pedro. Tamo junto. Juntasso. Eu sempre, pô, Evandro, eu tenho puxado esse papo e eu realmente tô achando que vai ser a verdade. O Sanji... Eu acho que agora eu vou fazer, esperar todo domingo a live deles, né? E vou fazer esse react da live deles. Apesar que não dá pra fazer muito tempo, porque eles fazem 3 horas e eu só posso gravar 1 hora. Mas da 1 hora eu vou fazer. Porque eu acho muito interessante. E quem gosta do One Piece...
passa pro colega aí e tal. Me segue nesse react. Comenta embaixo, tá bom? E bora fazer esse react. De repente a gente me conhece aí. Me convido pra fazer uma live um dia. Ia ser top, mano. Anji e o Zoro vão lutar juntos, eventualmente, assim, tipo. Eu acho que se o Ryogoro falou, não, ninguém interfira na luta dos dois, não sei o que lá e tal, eu acho que isso dá um indício de que vai rolar uma quinta igual rolou contra os dois lá na Dave Back Fight, né? Eu esqueci o nome dos rivais dele na Dave Back Fight, mas reanimaram a cena, inclusive. Não sei se vocês já viram essa cena reanimada. Não sei se vazou mais cedo, se já é dia 30. Não, vazou mais cedo. Não, se bem que já é dia 30, já é dia 30 no Japão. É, enfim, o que eu tô querendo dizer, Sanji e Zoro, a gente não vê eles lutando juntos no Novo Mundo ainda, né? Vai ser a primeira vez. Pior que será nunca... que algum... Antigamente eles lutavam juntos. Será que eles vão conseguir ter uma sinergia de tipo... Nos arcos antigos, de vez em quando eles lutavam juntos, o Zoro com... Inclusive, a última vez que a gente viu eles lutando junto foi, não foi nem uma luta, se eu não me engano. De verdade. Junto. Foi um jogo com aquele cara lá que era trapaceiro, que eu me esqueci, que era até o Luffy do boxe. Aquela foi a última vez que a gente viu eles dois fazendo alguma coisa sincronizada. E foi muito top, mano. Tu é doido? Eles são um demônio, os dois. Tipo assim, novas técnicas, sabe? Uma combinação dos dois, um golpe seria... Um Diabro Jumbo Ashura, não sei o que é, sabe assim, sabe? Você falou isso agora, eu lembrei da Big Mom e do Kaido fazendo o golpe que o Zoro tancou, cara. O Zoro tancou, não! É, porque imagina uma combinação do... É, mano, isso vai ser muito firme no anime. O pessoal que viu isso aí no mangá deve ter endoidado. O Zoro tancando, dois Yankou. É, mano, tu é doido, né? O golpe dos dois faz total sentido. O Zoro e o Sanji, no final da série, obviamente que eles vão estar num... Ah, falar nisso, o último episódio da semana, do final de semana aí, né? Foi muito engraçado, mano. O Sopa com o Chopper. O Chopper ainda... No final... Tchau. No final... o Chopper ainda jogou uma bombinha. Toma esse bombom pra ti na boca da Big Mom. E o pessoal tudo com medo. Ah, estão se sacrificando pra gente avançar. Mano, eu e a mamãe morremos de achar graça. Tu é doido. Nível master lá de poder e tudo. Então por que não ter uma combinação desse golpe que vai ser também o maior pico de poder da série? Obviamente mais ao fim dela acontecendo. Só que surgindo aqui essa combinação. E aí eles vão estar sempre brigando pra fazer essas coisas. Mais ou menos Kaido e Big. Já pensou uma combinação do trio monstro, né? Do chapéu de palha. Do trio monstro aí, Lau... né, Capitão Kidd e Luffy, né, fazendo golpes especiais e tal, deve ser muito firme também, né? É Big Mom e porra, vão ter um golpe nível Yonko, né? Seria legal. Seria muito irado se eles conseguissem derrotar os dois combinando golpes duas vezes. Eu acho que isso seria muito legal. Ah, ia ser muito legal. Sacou? Tipo, eu faço. É, e assim, o Sanji ele já tem golpes de assistência, tipo o Arm de Ler dele, né, que a pessoa sobe, inclusive, que quadríceps do homem, a pessoa sobe no pé dele e ele arremessa ela e tal, pode brincar isso com o Zoro também, dá um golpe duplo, isso é muito bacana, é legal ver essa dinâmica, é muito diferente. Galera, olha só. Eu acho que é porque os chapéus de palha fazem muito a união deles, né? E aí o pessoal viaja pra eles lutarem junto, entendeu? Legal. Quando eles se reencontraram depois do time skip, foi muita onda, mano. Tu é doido. Muito tempo, 2 anos sem se ver, cara. Então, essa parte da união do chapéu de palha é muito top. Tu é doido. Tem muitos superchats, a gente já conversado antes. Vamos ler os que mandaram até agora, que a gente não tinha avisado ainda. Mas a partir de agora... Roda, Lipe, roda embaixo pra ficar O banner rodou, olha lá. Roda o banner. A partir de agora, vamos tentar responder os de R$10, porque senão vai ficar muito travada a conversa. Evandrão, a gente sabe, tem que ter um cachê diferenciado, entendeu? Mas, então, cachê barato, não. Cachê diferenciado. Só pra perder, pro Messi e pro Cristiano Ronaldo. O Mbappé quer sair do Paris Saint-Germain justamente por isso. Sim, sim. Ele falou, meu salário não pode ficar abaixo. O Evandro vai entrar no Paris Saint-Germain no lugar do Mbappé.
Mas enfim, vamos tentar responder 10 reais pra cima pra não ficar desviando muita conversa. É, exato. Vocês também terem... Isso, o fluxo na conversa e também baseada no... Vou dar uma babada aqui em vocês. Né? Vocês são o Dream Team, mais um menino lá que... Esqueci o nome dele, rapaz, que é muito engraçado. Ele tem uma espada do Mihawk lá atrás. Os quatro melhor do One Piece que eu sigo, é vocês quatro, tá bom? Babá vocês aí. Um dos próprios acontecimentos do mangá, né? Saber mais a opinião do Evandrão aqui, que tá como convidado também. É, o Diego Souza resumiu bem. Mercenários de pai. É isso. Vamos juntos. Olha só, Maísa, obrigado, Maísa. Nem um pouco traidora aí no chat. Vou puxar aqui mais um, então, do time dos mercenários. Não, ainda não é do time dos mercenários, ainda são os superchats humildes. Deixa eu pegar aqui. Ah, não, Guilherme Torres, nosso querido Seis Piratas, falou $10. Devia ter parado para o 50, né, com a conversão. Mas lá, ele mandou o seguinte: Cap foi excelente, pena que o Oda revelou o motivo do olho fechado do Zoro. Agora não vai ter os caras querendo Sharingan do Zorão. Vai cortar a renda do canal em 50%. F chapéu. Cara, pelo contrário, eu acho pelo que o raio de ter alguma é. Coisa no olho aumentou só, não? Eu também acho. Eu acho que agora que deu o enfoque no olho, porque a gente tinha o olho dele cortado, nenhuma menção. 500 capítulos depois, o olho do Zoro. Aí tu fala, ai meu Deus do céu, agora que vai rolar mais é ainda essa questão do despertado, o olho do Sharingan. É. Ah, pra galera aumentou também no chat, aparentemente. E é engraçado porque a gente comentou, uma das principais coisas que a gente comentou do pós-time skip foi, como é que ninguém vai perguntar do olho do Zoro? Ninguém liga? Que o Zoro perdeu o olho, e não teve essa resenha em momento nenhum. É só, ah, e aí, Zoro, tudo bom? Tava perdido. Gostei do Robin novo, talvez tenha rolado a parada dela. Ninguém não vai falar nada, que eles têm medo do Zoro, mano. O Zoro é o badass, ninguém fala nada. Só quem bate de frente é o Sanji e o Luffy. E o Sanji tem um respeito pelo Zoro. Pode até não parecer, mas ele tem. E o Luffy também. Tá com a próxima na mão? Não. Eu tava tentando pegar as antigas, tá ligado? Só que meu... Nossa, a minha tá muito cansada, gente. Fiquei com as paradas da monografia aberta e tá muito cansado. Deixa eu puxar aqui, ó, a mão do Cristiano, que ele lançou logo no início. Boa noite, chefias. Já passando para desejar uma boa live para todos. Beijo e cheiro. Momocidas não passarão. Resistência momovida. Evandro, você conhece o movimento momocida? Momocida? Cara, não, o movimento momocida... É porque o Momonosuke, ele só gosta de ficar nos peitão das mulheres, cara. É por isso. Tem os caras, os marmões que tem ciúme dele, né? Tá igual o Sanji já. Igual o Sanji. Todo mundo da tripulação tem ciúme do Momonosuke. Mas o Momonosuke, ele, eu acho que realmente ele sofre muito porque ele é criança mesmo, cara. Ele parece que ele tem 10 anos, né? Complicado, mano. Ver tudo que aconteceu na vida dele. Bom, agora ele tá com não sei quantos anos porque ele avançou na idade, mas ele tem 10 anos, na verdade. Entendendo? Então, é uma situação difícil pro Momonosuke, tá vendo? E o Luffy, ele tenta ajudar ele no emocional para ele evoluir. E eu creio que se realmente o Luffy conseguir acelerar essa ajuda, coach mental no Momonosuke, dá para ver que tem um lien, como diz o francês, tem uma ligação entre os dois ali, né? Os dois ouvem, os monstros marinhos e tudo mais. O Momonosuke vai fazer parte do grande combate no final do One Piece, mano. Entenderam? O Momonosuke, ele promete. É o filho do Oden, cara. O Oden, muito carismático. Não sei nem como é que o Oda conseguiu fazer ele morrer, cara. O Oda é demais, tô te falando. Tem uma crescente que eu sou muito contra, tá? Que é o movimento em prol da morte de Momonosuke. Nossa, cara. É. E assim,
não é um movimento pequeno, tá? É um movimento grande e crescente. O que você tem a dizer para essa galera que defende o homicídio? Eu acho que agora o Mossuc tá chegando na melhor parte do desenvolvimento de caráter dele. Movido. Essa parte do amadurecimento dele. Não tô falando dele ter ficado grande. Tô falando como personagem. Daquele que a cabeça dele é de uma criança. Uhum. E agora ele vai... Morra, Momô. O Kaido vai ver ele como um filho de Oden, exatamente como ele deveria ser. Mas não, pô, matar um personagem assim, eu nunca gostei muito. É, pra bom. Casa. Não, nunca me agradou muito. Os caras pegam pesado no chat. Olha o argumento. Que absurdo, gente, que absurdo. Mas eu tô com o time Momovido, a gente tem agora dois movimentos. É o time Momovido, o movimento Momovido e o movimento Momocido. Os dois movimentos têm argumentos, tem pessoas respeitadas de lado, a gente vai ficar aqui no meio. É o pessoal se tomar. Vai ficar no meio, né? Do Momo maduro. Aí já é um que eu me posiciono com mais energia contra o Momo maduro. Mas aconteceu, né? Não adiantou de nada. O Oda não quis me ouvir, infelizmente, dessa vez. Ele se tornou um dragão maduro. Evandro, não sei se você tem acompanhado. Poxa, eu não vi essa parte. Tá no canal de Bruno Bandeira. Dá até vontade de ler o mangá, mano. É possível o nível Yonkou automático ser confirmado? Não. Viajou na maionese. Aumentou a força dele, não aumentou, não. Cara, aumentou a força porque ele tem uma fruta agora. A fruta por si só é cavalar. Mas não consigo ver ele aqui, ou aqui, isso aumentando o nível dele pro nível Yonko. Vai. A fruta do Momo por si só é muito poderosa. Se ele conseguir replicar o Goro Breed. Mas não, pô. Evandro, você não entendeu o Jukusuru, Evandro. O Momo no Suco foi porque nasceu na geração Nutella, mano. E o pai dele protegeu muito ele. Se ele tivesse nascido igual o Oden, ele era outro cara hoje em dia. Mas ainda é criança, né? Porque o Oden com 7 anos, vocês viram o que ele fazia com 7 anos, né? Com 10 anos nem se fala. A gente pode chamar o Tassiano ainda. Dá tempo pra Tassiano. Ele ainda pode dar Joey aqui. Mas, cara, eu sou adepto à ideia do Momonosuke ser a imagem e semelhança ali de Kozuki Oden, e só a presença dele já ser suficiente para enfraquecer o Kaido, né? Visto que ele fraqueja na presença do homem que foi Kozuki Oden. Então, vendo ele ali perante a si, vai dar uma tremida na base. E aí já é abertura vai ser um cosplay. Porradão, Yamato porradão. Mas, cosplay. E se o Kaido for derrotar o Luffy? Olha só, eu tô muito avançado. O Kaido vai derrotar o Luffy, cara. O Kaido tá assim, Luffy, tá acabado e tal, já deu um golpe absurdo, vai finalizar. Aí ele vira assim, aí é o Oden. Kaido, não faça isso. Mas aí, na verdade, é o Momonosuke. Kaido, não faça isso. Aí o Kaido vai destruir. Aí o Luffy vai vir por trás na nuca do Kaido. Eiba! Vai dar um socão, tá ligado? O que aconteceu é o contrário, né? Com o Oden, que o Oden foi ver salvar o filho dele. Na verdade, era aquela feiticeira transformada, né? E aí levou um golpe por trás. Mas claro que o Luffy não vai dar um golpe por trás. O Luffy gosta de bater pela frente. Se der pra ele bater na bunda, é melhor. Pô, Red Rock na nuca do Kaido. Red Rock, a Kaido ia avançar. E o Kaido vai perder. Vai ser um paralelo bonito. Um jogo? O que vocês acham dessa teoria? Eu acho maravilhoso. Acho que você dá de parabéns. Pega a próxima pergunta mesmo. Ah, tá aqui, ó. Nossa querida Giovana lançou: Momocidas não passarão, resistência momovida. Hashtag Garbebio. Giovana tá com a gente. E a Alexandra lançou: Momo morto, Zoro Zé Ninguém. Que isso, Alex? Caraca. Zoro Zé Ninguém, com Z de Zé Ninguém. Não gosto de Zoro, não. Só já e batendo essas hashtags direto, né? Jonas Silva lançou: o King tem asas e conjura chamas. Então, qual a necessidade dele ter uma fruta? Só se ele for da raça das galinhas e não conseguir voar. Hashtag paz. Vale falar uma coisa aqui também: que as asas do King podem ser igual do Itetsu lá, né? Um ornamento. E o Oda tá mantendo isso ali pra enganar a gente. As asas assim. do King são pretas mesmo? São. Então, não, é a do aparentemente, Itetsu. Aquela teoria do Sukiyaki ser o Itetsu sempre barrava, né? Porque diabos ele tem asas.
mas vemos que é um ornamento, né? Porque nos últimos capítulos do Festival de Fogo ele tá sem as asas. A do King, vale notar que a transformação dele para pterodáptilo, as asas não estão lá, então pode ser uma coisa real dele. Uhum. O ornamento continuaria, se fosse um ornamento. Apesar que na taxonomia ela sofre a transformação. Mas quando ele se transforma, eu creio que o ornamento continuaria ali. Devem ser reais dele, mas é aquela incógnita, porque o Oda ele é troll, cara. Ele coloca as asas e fala, não, é só um ornamento tipo pirata das feras, todo mundo tem um chifre. Sim. Sabe uma ideia muito legal que um amigo meu deu, cara, o Cezinha? Ele falou que a forma mais linda do King pode ter quatro asas, né? As do Pteranodon e as outras do anjo, né? As penadas ali negras. Ia ficar maneiríssimo. A tribo dos lunários. Ia ficar um tipo Angelmon, só que Dark. Assassino monstruoso. É legal. A tribo dos lunários, assim, foi muito absurdo, né? O Oda tirou do nada essa daí. Só lançou. Falou, ah, valeu, legal. Lá na capa do Enel, você vê que tem, parece ter uma quarta raça mesmo, na história de capa do Enel. Mas não assim, é meio que forçado, assim, você olha e fala, não é um autômato, realmente parece ser uma quarta raça, mas pô, é só metade do rosto, assim. Cara, eu queria ver o Anel voltar, dá uma batalhada com o Luffy, e o Luffy dá uma moral na mente dele, depois o Anel virar fã do Chapéu de Palha e querer colaborar, igual o... Que cara de cabelo verde, não me esqueci o nome dele. Ia ser muita onda, hein? Agora foi eu que viajei na maionese. E aí ele colocou agora a quarta raça, não tivemos nenhuma citação que eu me lembre, assim, da em Skype, a não ser com os deuses do fogo, da chuva, não da tinha terra. Lista do leilão? Na lista do leilão tem, né, que é aquela... raças exóticas, né? Exato. Raças exóticas é um valor altíssimo. Ele deve se encaixar nessas como raças exóticas, mas nem todas as raças estão listadas ali mesmo. E eu acho que ele se encaixa também numa raça que as pessoas realmente não acreditavam mais existir, né? Que estava extinto, de fato. Tanto que a Big Mom fala que foi surpresa e, cara, a rede de comunicação da Big Mom é quase incomparável, né, a outros piratas por aí. Então, se essa informação choca ela, a outras pessoas, é uma informação muito pouco acessível. Uhum. Exatamente. Bom, eu acho que o King e o Queen, o Queen e o King, o Oda botou lá realmente, né, fez o hype deles e tudo mais, os dois, braço direito e esquerdo do Pirata das Feras e tudo mais, né? E tá usando esses dois, braço direito do Pirata das Feras, para desenvolver um pouco da história passada, né? E o Oda, ele gosta de fazer isso. Ele coloca um personagem para desenvolver a história passada do anime. No caso, o Queen, ele vai desenvolver a parte do Vegapunk, né? E do pai do Sanji e tudo mais ali. E o King já vai ser nessa parte aí dessas outras raças, que tem a ver com essa parte da lua e tudo, essa bagaceira toda. Mano, eu sei que o One Piece, pra entender, mano, o cara tem que começar a virar astrofísico, matemática, mão da doida. O cara, esse Oda, ele não é muito, sabe? Ele é meio... Eu tô ficando meio tantão com esse bicho também. Não é normal, não. Aí, vamos lá. O Phil tinha falado, facilmente um dos melhores mangás que eu li. Valeu pelos R$2, Phil. O BFR tinha mandado #momocidas, #momomor. A Maísa também tinha falado. # parabéns pela fuma. Pereca puro. Momô morto. Muito obrigado. E o pior que rima, né? Momô morto. O pessoal pega pesado, mano. Eu tô com o dente sujo aqui, caraca. Aí, Guilherme. Hoje é qual? E a gente passa pro Abdu. Abdu Nar. Vamos ler, Abdu. Já repararam que a sobrancelha do Sanji encaracola para o lado oposto de seus irmãos? Será que ele seria o polo oposto, o experimento perfeito, forte e com sentimentos? Eu acho que eu cheguei a comentar isso. O negócio da sobrancelha do Sanji, todo mundo fica falando da sobrancelha dele. O negócio é só o Oda tirando barato, mano. Tá entendendo? Mas, bom, se tiver alguma coisa, o Oda é meio doido, mas acho que não tem nada a ver, não. Isso num vídeo recente de respostas, que eu falei sobre o fato a sobrancelha do Sanji ser diferente também é pra mostrar que ele segue um caminho estranho em seus irmãos.
né? Sim, e que o experimento que funcionou nos irmãos não necessariamente tenha funcionado nele. Eu acho que o fator linhagem do Sanji, ele foi barrado ao ponto dele perder as emoções, ao ponto de evoluir alguns pontos, mas não necessariamente foi completamente parado. Só nem ver com o Sanji. O Sanji, ele é muito forte fisicamente. Enquanto o Zoro treina, tá sempre treinando no navio e tal. O Sanji, ele sempre acompanhou. O treinamento do Sanji é cortar. Habilidade, sem treinar. Cortar e fazer comida. Eu acho que o Sanji, o Oda poderia dar umas faquinhas pro Sanji, que ele mostrou num episódio usando umas facas de cozinha pra lutar rapidinho, assim. É, mano, o cara é muito safo com as facas, mano. O Oda poderia dar duas faquinhas de cozinha pra ele colocar aqui na cintura. Era pra ele ter dado, mas... Né, porque ele não pode sujar as mãos, porque o cozinheiro não suja as mãos, né? Normalmente ele foi treinado com as pernas, mas ele corta muito bem com uma faquinha de cozinha, mano. Tu é doido, eu vi um episódio ele fazendo isso. Foi com aquele cara lá do espaguete, se não me engano. O Oda deveria fazer um pouco mais. Eu achei top, mano. Tu é doido. Só duas faquinhas. Tchic, tchic, cortou aqueles espaguete tudinho lá. Espaguete não. Macarrão. Foi. Me esqueci qual foi o arco, mas foi top o combate, ó. Tinha até aquela piada, né? Como é que o Sanji fica forte? Ele fica forte treinando na cozinha. E pode realmente ser por conta do fator linhagem. Fora o Double Jumbo, né? Que... Ah, é atrito. Beleza. Antigamente ele girava pra fazer o atrito. Não precisa depois mais. Ele parou agora. Ele só cria o fogo, né? Então. Ele aprendeu a controlar o fogo da paixão. Fogo da paixão é Naruto, pô. Aquele... Ai, meu Deus do céu. Fogo da paixão é o nome do livro do sábio tarado. Quando vai responder? Vai dar uma resposta definitiva ou vai deixar a sua especulação pra cada um compreender o que quiser? Vai. Vai? Com certeza. Do Zoro talvez seja um pouco difícil, porque a não ser que eles, sei lá, lembrem que o Shimaru teve um filho. O Shimaru Shimotsuki teve um filho. Aí podemos realmente, mesmo que na interpretação... Shimaru já é nome de samurai, né? Vocês se lembram do Samurai Shodown? Aquele game lá, já tem tudo que é Shima, né? Já tem a ver com samurai. Se eu não me engano, do Samurai Shodown era Ryumaru. Tudo que é Maru, Shima, né? Tem a ver com samurai, né? Então, confirmar que é o Zoro. O Shimaru teve um filho que ele mandou há 21 anos atrás, mandou esse filho embora pro East Blue. Do Sanji é mais fácil porque o Queen tem a informação, né, dos Medis e tudo mais, e o Sanji ele vai acabar... O Sanji ele é mais fácil porque se o corpo dele sofrer transformação pro fator linhagem, os poderes vão estar presentes, então é só ligar com os poderes dos irmãos dele. É. Eu relia porque, pra mim era esse o grande desafio do Sanji. Vou tirar uma foto aqui, galera. Vai ser isso a capa aí, ó. Fazer a capa não, só vou escrever aqui, ó. React da live fulano de tal. Não vou inventar nada, porque inventou começa com I e termina com R. Ixi, são, foi, né, dos Medis e tudo mais, e o Sanji vai anúncio, acabar... Um anúncio, o Sanji, ele é mais... Consegui pular. Se o corpo dele sofrer transformação com patrulhagem, os poderes vão estar presentes, então é só ligar com os poderes tá dos irmãos dele. Vai ser isso daí, só a capa. Eu relia, porque pra mim era esse o grande desafio do Sanji ter o fator de linhagem, que era, pô, você tá neutralizando o sacrifício da Sora, que é a mãe do Sanji, que foi tomar o remédio. Ou isso foi à toa, ela morreu à toa. Mas aí eu tive um entendimento diferente, que é, ela não morreu pra evitar o fator de linhagem. Ela morreu pra garantir que o Sanji tivesse emoções. E ela conseguiu fazer isso 100%. Então... O fator de linhagem não tem nada a ver com o objetivo dela. Ela nunca teve assim, falou assim, Judge, não torne meus filhos superpoderosos e vulneráveis. Ela sempre falou, Judge, não torne meus filhos sem emoções, desumanos. E aí ela, isso, ela evitou isso. Então o resto é o resto. Então será que é por isso que os irmãos dele batiam nele? Porque eles perdiam emoções da família e tal, e ficavam mal e tal. Pô, então, né? Então a irmã dele... Foi a que mais conseguiu ter emoção depois do Sanji, né? Foi a que
que ajudou ele, na verdade. Né? Vamos continuar com o nosso queridíssimo Abdul Nasser, que mandou mais um em sequência e falou: Linhagem despertando, força de Sanji aumentando. Com isso, se o Haki transbordar para o fogo, transbordaria para o fogo, gerando um fogo negro, uma espécie de Amadeus, ou Amaterasu, né? Talvez se tivesse falado. Aí é um pouco fanfic demais, não sei. Não, pode rolar. Também é fanfic, rolar, mas às vezes o Oda faz os fanfic. Não sei. Como é que, como é o melhor fanfic do Oda são dois, que eu curto demais. Né? É a homenagem que ele faz de vez em quando para certas outras obras. Né? Aquele corte que o Oden fez ali, daquele porco branco ali. Aquilo ali, mano, foi certamente, só quem não entende, foi uma homenagem pro Naruto, né? Né? E muitas outras coisas que o Oda faz. Né? E aquela homenagem eu achei muito top. Eu vou me lembrar de mais homenagens pra gente falar depois. Coloca o Haki, né, no, em algo intangível, como fogo. É complicado, né? Não funciona assim. O Haki não pega em elemento. Vai pegando muito pé e tal. Até vai, que o Oda vem, vai falar isso com tanta certeza, Ivan. Não é, mas vocês repararam, de repente, o Oda ele tá explicando muitos conceitos para nós, que era certo. O Zoro, aquela intimidação do Zoro. Eu nunca apostei que aquilo fosse Haki do Rei, mas você ficava com o pé atrás. Não, ele tem uma intimidação, porque... Tá, mas por que, que só o Zoro tem essa intimidação? Você fala, pô, porque parece Haki do Rei. Então você ficava nessa de é, não é. Agora é verdade. Ele explicando essas coisas. O Sanji é a mesma coisa. Todos os pontos que hoje tem dúvida, o Oda está explicando. Né? Mas assim, até onde vimos, eu gosto de falar isso, até agora, até onde vimos, não. Mas aqui para frente, pô, pode acontecer tudo. Pode colocar. Pode colocar Hakim, tudo aí, mudar. É, porra. Tchau, pijama do fogo azul. Haki do Rei com um haki de observação, você faz laser com o olho, ou você faz um stand atrás, vai com o Azul dando um stand, sacou? E viajando, mano, né? Até agora, até esse pouco, não, semana que vem aí é outra história aí. O Churro começa a puxar uma conversa com o Zorão, aí vai ficar bolado. Mas até o elemento com o haki não pega, né? O haki é envolto no membro do usuário, tanto que eles têm que ficar tangíveis para conseguir acertar com o haki. O Jesse tinha mandado dois reais e falou: Sanji com cabelo preto, espera os vítimas. Espera meio vítima, né? Concordo. O Tur mandou dois reais, um chique, obrigado, Tur. Beloli! Quando eu falo assim pra mãe, ela já sabe quem é, mãe. É o Peros Peros. Beloli! Depois o XD mandou Delão e falou: Peros Peros é tão vacilão, que ele já quer o posto da mãe dele, nem sabe se tá morta, mano. Ele tá demais, ele. A sobrancelha do Sanji é dos Lunarians e simboliza o redemoinho formado pelo mar quando o reino deles, Marijoa, for destruído e o All Blue existir. Pode ser uma vontade herdada dos Lunarians. Tu consegue botar na tela essa, você, mas eu botou aí no chat? É, essa daí me deu vontade de dormir agora. Cadê? Eu tô dor de cabeça essa daí. Acaba espalhando. Essa aqui, ó. Foi a Maia que falou. Nossa, essa era muito boa. Sobrancelha, seus lunares simbolizam o redemoinho formado pelo mar quando o reino dele. Não sei, acho que é muito avançado, porque na real a modificação no fator de linhagem está relacionado a essa forma de redemoinho, né? Tanto que é o que a gente vê presente na Akuma no Mi. Olha, o redemoinho em si, ele tem a ver, para mim, hein, que eu não sou um cara muito safo, ele tem a ver com Fibonacci e tudo mais, aquele negócio da matemática. E que vem dessa parte aí do pai dele mexer com ciência. Eu acho que tem a ver com isso, o redemoinho, porque Fibonacci, ele tem a ver com isso, tá bom? Depois vocês dão uma olhada no que é o Fibonacci aí, né? No caso, os números da natureza, né? Depois vocês dão uma olhada no que é isso. Quem falava muito disso era o Tesla, tá bom? Então, não sei se tem muito a ver com o redemoinho da destruição da Red Line e a formação da Blue, não. Vai ser muito engraçado se o King tirar a máscara e for uma cara tipo do Duval, assim, aí. Aí seria um maneiraço, né? Eu tô achando que a cara do King vai revelar alguma coisa importante. Também acho. Pela máscara, não, né? É, vai ser esquisita a cara dele, vai ter alguma parada mesmo. A máscara, certeza que é pra
para alguma coisa impactante. É duas caras que eu quero ver, ele e o Killer. Qual é essa parada desses dois doidos aí, mano? Duas máscaras que eu queria ver. É o Shimotsuki Kozaburo. Falando nisso, eu me lembrei da última cena aí do anime. A careta com os dentes apontados. Eu achei firme a careta com os dentes apontados falando da chegada dos supernovas lá e tal. É, foi firme aquela cena, doido. Dá até pra fazer um NFT daquilo. Então é doido, é muito top. Cara. Aparece os demônios e eu não consigo parar de me lembrar do Chopper jogando o negócio na boca da Big Moma. Toma o teu bumbum. E o Chopper querendo se sair, falou o nome dele. Comandante Chopper, mano, foi muita onda. Quase que a mamãe quase que morre. Quase que ela cai, tanto acha graça. Mano. Foi muita onda ali. Até você acha graça, né? É o nome dele? É o Jin, cara. Ficou largo. O cara ficou largo. Falou que ia encontrar com o Sanji, então. É o Jin. Cara, é aquele cara lá que parecia com o Sanji. Não sei se é dele que estão falando. Mano. Que eles viram que parecia com o Sanji, fizeram a placa de procurado. Mano, foi muita onda aquela. Aquilo ali, mano. Ai, meu Deus, quase que o Moody acha graça. E não é um capítulo original, né? Não contribuiu realmente para o anime. Né? Até que teve aquela cena que começou a aparecer o Haki do Rei, do Luffy lá com aquele búfalo preto lá. Mas aquele cara que parecia com o Sanji, cara, muita onda aquele negócio. Katakuri, tô falando chat, caralho, Katakuri. Como usou, né? A boca do Katakuri é muita onda, né? É doido, é rasgada. Nossa, essa do Jin seu Ruju, a galera comprou com vontade. Pior, verdade. É, não. O Ruju, seu cara lá. Não, não era ele, não. Estamos aqui pra isso, né? Ah, depois começaram a acreditar que era Dadan, era o Ruju, cara. E as pessoas mandavam assim, imagem por causa do beijo, né? Parece de macho. É um homem, diabo. Mas o Uzu tá badass lá, né, cara? Queria também ver a máscara dele, quem é. O Correio Verso falou, se o King é um lunariano, será que o resto está na Lua? Sabe, seria essa a deixa do Oda pro Enel voltar da Lua com um bonde insano. Imagina um bonde de King descendo da Lua com o Enel. Essa é a visão. Mas o Enel... Tá na Lua, só tem um bando de anãozinho lá dentro. É, ele tá fechado com os autômatazinhos lá. É, eu acho que... É, inclusive, a raça do King... Aquela raça dos autômatas é muita onda. Vai dar mais um negócio aqui que eu vou ter que pausar. Vamos lá. Genocídio ali. Não um homicídio. Um genocídio mesmo. Homicídio. E rolou um mó caô. Regicídio, né? Regicídio. Verdadeiro regicídio ali. E aí a gente, cara, vai ter... Sei lá, se o Ben só vai ter o King... mesmo, da raça do King. Mas quando a gente tiver flashback lá do Reino Antigo, a gente vai ter essa raça mais presente e tal. Eu acho que o Enel não volta, galera. Peraí. Você acha que o Enel não volta? Volta. Tava ligando aqui, viagem, eu acho que o nosso controle. É algum lugar. Meu bar. Pra quê? Ah, não, por causa do Thor, mas... Ele botou o Crocodile de volta, mano. Depois de 500 capítulos. Mas o Crocodile se alinhou, né, cara? O Enel é esse complexo de Deus aí dele. Não, o Enel tem que voltar, mano. O Enel tem que voltar, até dentro, né? Só que quando o Enel voltar, se ele voltar, ele vai ter que voltar bem mais forte. Né? E ele vai ter que servir pra alguma coisa. Porque se ele voltar pra ele não servir pra nada, pra que ele voltou mesmo? E o Crocodile, eu acho que ele ainda vai aparecer que tem muita coisa escondida na vida dele. Do passado da vida dele, a não ser que... Porque o Oden tem muito isso, ele coloca muito leque de oportunidade para ele voltar com muitas coisas. Pra gente ficar com aquela incógnita na cabeça. E às vezes ele nem usa tudo, às vezes eu acho que ele até esquece de certas coisas. Que o cara faz muito isso, pra gente ficar assim, com os olhão abertos, assim, ouvindo. Isso que faz a obra dele realmente ser... A obra que é, né?
Fora que também tem a parte, né, que ele deixa o diálogo, né, no SBS, não sei se é isso que a gente chama, que no diálogo que ele tem, ele sente o que a galera quer, ele vai tomando um rumo, às vezes meio diferente para fazer raiva. Oda, mano, ele... Só esse detalhe do SBS é uma coisa diferenciada de todos os animes do mundo. Não é todo o escritor que deixa o leitor falar para ele alguma coisa, entendeu? E isso daí ele foi um gênio. É igual, eu comparo o Oda, né, com Satoshi Nakamoto, de não ter deixado ninguém saber quem é ele realmente, então o Estado não pode fazer nada contra ele. O Oda, deixando a audiência dele falar com ele, ele sente a audiência. Então o haki dele da observação aumenta, mano. Tá entendendo? E aí, antes de acontecer, ele já faz. Ele é demais. Mas o Luffy tem o poder da amizade. O Enel é um personagem que é de... O Enel, ele é tipo flop, assim. É aquele personagem que é incorrigível, né? O Enel, ele é meio brabo. Apesar que tem aquela coisa do Luffy falando ali do Mar Azul, né? O rei do Mar Azul, que é o caso aí dos piratas. Ele ficou interessado em conhecer esse Mar Azul. O problema do Enel, que eu acho, né, que realmente, se ele voltar, vai ter alguma coisa a ver, é que ele ficou aqui, ali naquele mundinho dele. E o sonho dele era ir para a Lua. Por algum motivo, alguém fez esse sonho acontecer com ele. Alguma coisa fez despertar esse sonho nele, igual acontece do Zorro querer ser espadachim, né? Cada um tem um sonho. E o Enel, o sonho dele era viajar naquele barco, voando, ir para a Lua e tal. Que lá ele aprender a fazer não sei o quê. Alguma coisa aconteceu para ele pensar nisso, né? Mas no mundo normal, ele nunca conheceu o mundo normal, só viu naquela terrinha ali. Se um dia ele explorar o mundo normal, ele vai ver que é muito diferente daquela terrinha de Skypiea, né? E aí talvez ele vire um pirata de verdade. Lá ele vai virar um pirata. E aí seria o momento do Enel levar um xaveco do... Primeiro levar uma taca do Luffy de novo, que ele ia respeitar, né? O Luffy tem que chutar a bunda dele de novo. Não chupar, chutar a bunda dele de novo. E aí sim. E aí dá o respeito, né? Aí ter uma colaboração por alguma coisa, que União Pirata tem que ter alguma coisa por trás, e nunca dá certo. União Pirata nunca dá certo, né? Só que eu vejo essa dificuldade de aonde ele vai encaixar o Enel e para quem ele vai dar esse personagem. Verdade, tem essa dificuldade. Com toda certeza. Porra, e aí, vai colocar contra quem? Só se colocar o Enel voltando para lutar com um personagem, sei lá, qual o Kiji. O Kiji em qualquer canto aí derrota o Enel, só para o Enel voltar e ser derrotado. E deixar O Enel pode ser tipo um aliado do Luffy de alguma maneira, mas querendo... Tá bem quieto, né? Ser ele o rei de tudo, mas ele vai acabar se pegando numa luta com um personagem muito forte, e aí vai ser essa. Se o Enel voltar, vai ser uma coisa assim. Vai ser derrotado muito rapidamente. Muito rapidamente, assim, e aí... Depende da evolução do cara, do time skip dele lá, que a gente não viu. Tem que ver tudo isso. Aí só os quadrinhos que a gente viu lá, a gente não viu a evolução toda. O Oda pode fazer um hype nele. Eu não acho nem consegui interpretar aqueles desenhos que ele viu lá. Não sei se ele pode acrescentar alguma coisa. Temos o fato dos piratas espaciais, que são bem mais relevantes, né? Porque... O que eu acho interessante dessa parte dos piratas espaciais, eu vou comparar com o Naruto agora de novo, né? O que fez o Naruto virar Boruto? Porque já tinha todo o universo sendo feito, já foi, acabou aquilo, pá! O que foi que virou o Boruto? O Boruto virou no início aquela parte sentimental, né? E depois sim que veio o hype. O que foi o hype? Extraterrismo, né? A Kaguya, a gangue da Kaguya, a cara. Tchê, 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 tchê. É grosso, aquela música me arrepia, mano. É doido, um giguinho ali. Quando o Boruto sobe aquele chifre lá e fala, olha, não sei o que e tal. É, tu é doido, mano. Tá, agora o Boruto tá uma coisa de doido, né? Então é mais ou menos isso daí. Talvez essa parte da Lua seja já para depois do One Piece, depois de 1 bilhão de capítulos, não se sabe. O Oda, ele é meio perturbado. Já vou falar de novo, mas 1000 vezes já falei. Ele não é normal. É porque tem pirata espacial.
O Enel fez uma carinha de Kumon quando ele olhou para as paradas. Ele fez uma carinha assim, tipo... Tá acabando. Que isso? Já dou tchau para vocês. Seis, muito obrigado. Vou deixar até o final. Eu acho que volta pela relação com as coisas, né? Tipo, a Lua, esses autômatas aí, sabe? Tem coisa, tem coisa. Por mais que ele volte... Esses autômatas aí tem a ver a passagem da informação pro Vegapunk. Eu acho que foi até antes. O Vegapunk pegou desses caras aí, as informações, entendeu? Essa tecnologia tudinho aí. Isso daí, o Oda é representando muita coisa na vida real também, né? Muita gente fala da queda desses meninos que caiu do céu e tudo mais. Iluminatismo. O Oda, ele é... Mano, vocês querem saber o tanto que o Oda é doido? Né? Olha a Grand Line. Olha lá a parte que o cara senta ali. Lá onde o cara, o Imsama tá protegendo ali. Olha ali, tira uma foto e vê o mapa de lá, né? De lá, de Roma lá. Dá uma olhada lá no mapa de Roma, da igreja principal do mundo. Dá uma olhada lá. E olha a parte onde está sentado o Imsama, onde o Imsama protege ali. Olha a coincidência. O Oda, ele é meio perturbado. Tô te falando que Marijoa também. Olha a foto de Marijoa e compara com a vida real na situação das 13 lá. 13 FAMILIAS. Tá entendendo? A parte da prostituição em Wano, né? Mostrando a realidade de vários países. Prostituição de criança, né? A parte da poluição ali que o Kaido está fazendo, da industrialização. Vamos falar do TESLA, com as baterias dele lá na África. Né? O Oda não é normal, mano. Só que tem gente que pensa que é um anime normal, né? Esse pessoal aí nem tem que ver o One Piece, tem que ver outro anime lá, tá bom? Porque o One Piece é pra gente igual a gente, assim, meio nerd, meio tantã. O Oda não é normal. Volte e não tem realmente uma participação muito ativa. Sim, sabe? Volte ali com um papel. Ativa, é. Ele ajudou as bainhas, ele tá no castelo, né? Capítulo 1004, né? Que é a silhueta. 1004. Tem uma silhueta igualzinha, né? Essa benção maravilhosa. Esses caras são demais, mano. Você lembrou? Vamos lá, o canal do Jack falou: esse foi o melhor capítulo com as piores coisas. Momo adulto, Sanji vator de linhagem, Zoro descendente de Ryuma. Oda é foda, fez tudo ficar bom. E o Momo é a mesma coisa. Hashtag Momo morto. Ah, muita coisa. Muita Momo coisa morto. E pior que rima essa parada. Não tem agradado alguns fãs, acho que 99% gostou, assim, desse flash com fator de linhagem, Ryuma, descendência. Uhum. Momo adulto já é uma coisa que acho que tá pré-estabelecido desde. Sempre, todo mundo já falava disso. Sempre, tá meio... Não, para com isso, irmão. Se ele não fizesse isso, talvez, né? Claro que tava. Cara. Não tava. Tava tipo assim, mano. Pode rolar. Todo mundo mas sabia que podia rolar. Tipo, isso daí é quem quer falar. Só... Não, mas é igual, é a mesma coisa do fator linhagem, do Haki do Rei do Zoro. É, o Haki do Rei do Zoro. Acredita, mas... É, tava... Não, eu queria ver o Sanji usando o Okama Po, mano. Eu sou fã do Sanji, mas eu queria ver. Queria ver só pra me achar graça. Né? A questão, a minha única questão era como ele ia ficar adulto. É, seria a fruta da Bonnie? Seria o Tama Tebaco? Ou seria a pior opção que foi a fruta da... Pra mim foi a melhor, da mulher madura. Assim, porque não era pra ter funcionado. Não era. Foi esquisito. Vamos ver. É, foi acho usado que isso? Não posso ficar atento. Tá vendo? Já tem um spoiler aí pra mim. Foi esquisito. Da Shinobu era pra funcionar em coisas não orgânicas. Foi ela que fez, eu não sabia disso. Na verdade, não sei de nada. Eles falaram tanta coisa que eu só subi algumas coisas. Quatro spoilers agora que eu sei. Não funciona em seres humanos também. Vocês se lembram? Quer dizer que ela pode deixar a gente maduro. Já tá acabando, galera. Então vai rolar então, né, dona Shinobu? Tchau, galera. Tá acabando. Não só vai rolar como está rolando. É bagaço esses caras. Mas acho que a maneira que o Oda colocou, né? Tipo assim, como o Evandro disse, a palavra flertar. Cara, é boa. É uma palavra muito boa pra definir isso, né? O Oda tá flertando, assim, com essas ideias. Ele tá colocando o Sanji se sentindo estranho, né? Ele não tá se sentindo mal, ele tá se sentindo
estranho, então pode ser essa questão do fator de linhagem, despertar ali de alguma coisa. É, tem o Zoro sendo relacionado ao Ryuma e também a Kozaburo e etc. Então,